Aí o meu trabalho hoje é fazer com que as pessoas aqui de Perus acreditem que esse bairro tem potência, que esse bairro tem história e que ele simplesmente não é um bairro dormitório. Que é o centro, porque é tudo lá no centro, porque a gente não pode fazer o nosso centro. A periferia é o centro. Sou nascido e criado aqui em Perus, zona noroeste da cidade de São Paulo. Comecei a criar roupas, fazer personalização nas minhas roupas, pintava, cortava, enfim. Eu pesquisei muito sobre essa questão afrofuturista e eu via as imagens, né, já me tocavam muito, que eu via pessoas pretas, empoderadas, com vestimentas incríveis. Eu me vi assim, eu falei, nossa, que incrível, eu quero fazer parte disso. Num certo ponto, as pessoas começaram a perguntar os valores das nossas camisetas, que era do Afronte Empodere, se eu falava, não estão à venda. Vamos vender então. E aí eu comecei a vender essas peças e eu vi que estava tendo bastante saída. E aí eu falei pra costureira, eu falei, olha, Dalva, tem uma grande procura. Você consegue fazer esses moletons? Ela falou, olha, eu consigo. Vamos fazer um teste? Vamos. E ela produziu, mais que aprovado. Ela conseguiu focar na produção dela, que era produzir roupas. E eu consegui firmar a marca. E eu ali, eu falei, meu, é isso, é a construção que eu tava colocando no meu TCC. Eu tô fazendo isso acontecer. Assim, me ajudou muito nessa inspiração foi a Lucimara, minha tia, que é trancista, que eu sempre vi ela como uma empreendedora nata, dona do seu próprio negócio. Eu agradeço por esse bairro. Tudo que eu sou hoje em dia é por esse bairro, né? Eu sou a primeira empreendedora da minha família, mulher preta empreendedora. Salve galera, estou aqui com a minha tia maravilhosa, dona do espaço Lucy Afro Hair, e hoje a gente vai fazer uma transformação bem bacana aqui, ó, nesse cabelo. Eu já fazia as tranças, né, com a minha família. Minhas tias, minha avó sempre tá ali trançando e eu tava ali no meio, sempre ali querendo ver, sempre querendo aprender, e foi assim que eu comecei. E agora eu tô com o meu próprio salão. Eu tenho duas pessoas que trabalham lá comigo. E é o que eu amo fazer, tá no meio da periferia, ali trazendo empoderamento para as meninas, vendo as meninas se assumir, assumir seu próprio cabelo, né? Suas origens. Muitas não sabem nem como é o cacho mais, como é o tipo do cabelo. Quando ela começa a ver a raiz que está crescendo, nossa, meu cabelo era assim, eu nem lembrava. Isso me motiva muito. A gente chegou no Recanto numa época que não tinha escola ainda, não tinha nada, assim, era mato, barro. Eu com 11 anos de idade eu tinha demanda de cuidar de uma casa inteira para minha mãe poder trabalhar, cuidar dos meus irmãos, dos meus primos. Na época eu não entendi essa força feminina, né, da minha avó com a minha mãe, com outras mulheres de dentro do bairro que também ajudavam, né? No sentido de tipo, o muro caiu. Não foram os homens que foram ajudar, foram as mulheres. As mulheres carregavam material de construção, carregavam bloco, ou cuidavam, ou faziam uma comida. Sempre teve esse movimento. Acho que o movimento social sempre teve ali, assim, na minha vida, sabe? A biblioteca sempre foi um lugar que sempre acolheu muito a gente. Então era um lugar que eu tinha de fantasia. E aí eu sentava aqui tinha um monte de livros, eu sentava aqui. E aí foi a primeira vez que eu falei, poxa, eu acho que era isso, eu gostaria de fazer isso, porque eu quero ser uma bibliotecária, né, uma cientista da informação. Comecei a articular coisas aqui dentro, foi na biblioteca, um lugar que eu podia trazer meus filhos. Poxa, eu preciso trabalhar, não tenho onde deixar, o que eu faço? Não, aqui era esse lugar, que foi o meu lugar também quando eu era criança, né? Tinha umas amigas minhas que falavam, poxa, onde você compra suas roupas? Eu falava, brechó, mas brechó onde? Que a gente não encontra os brechós. E aí era uma senhora lá no Recanto, porque era isso, assim, a galera falava, ah, mas eu não acho, mas não ia no Recanto, né? Eu falava, não, eu posso trazer e vendia. O Recanto sempre esteve nesse lugar muito marginalizado. Mesmo Peru sendo periferia, a galera daqui acha que não. Morar aqui no Recanto era tudo barro. Tudo barro. E os pessoais falavam assim, que lá chamava Marrocos, lembra disso? Chamava o Recanto de Marrocos, que parecia o Marrocos, pelas casinhas tudo de tijolinho e as ruas de barro. O pessoal ficava falando pé de barro. Ixi, eu fui Isso. chamada tanto de pé de barro. Na hora de ir para a escola, eu colocava uma sacolinha no pé e ia, né? Aí chegava perto lá da escola, eu tirava. Não tinha jeito, ele sabia. Tem muita gente que antigamente tinha vergonha de falar que morava aqui. Ia para a cidade, falava, ah, mora ali perto de Pirituba. Não falava que morava em Perus. E eu vejo que hoje em dia as pessoas têm orgulho de falar que moram em Perus. Eu não nasci aqui, mas eu sou Perus desde pequenininha. Que isso aqui é um território, gente, assim, é muita potência.
Muito. É muita potência num negócio assim demarcadinho pela prefeitura que extrapola, obviamente, né? Porque a fábrica é considerada a mais importante, a primeira no Brasil a produção de cimento, com alta tecnologia, com bons investimentos, com engenheiros que vinham de fora, atraía então em vários níveis de trabalho um pessoal dedicado na produção e na qualidade do cimento. Isso eu me lembro muito bem dos adultos falando enquanto era criança. Em 54 eu começo a ouvir já os desgostos, né? Assim, como é que ela foi ficando sucateada, os trabalhadores explorados, o salário caindo, e aí a necessidade de fazer alguma coisa. Isso eu me lembro dos adultos conversando na minha juventude e adolescência. Os que vieram do tempo dos canadenses, eles falavam mais bem dos canadenses que do Abdala. Eles já falavam mal do Abdala, já com antes. Porque o Abdala já era espertão daquele jeito, né? Era bom de conversar com ele, mas ele embrulhava meio mundo, né? Para atender a gente, ele era muito bom, né? Então, parece que a greve houve porque o Abdala não tinha devolvido esse dinheiro para os funcionários, Isso. A gente não participava da assembleia, ia na cidade fazer as passeatas, que teve muita passeata, né? Pedia ajuda para manter a greve, sempre tinha muita ajuda, né? Mantimento, furar a greve, eu não pensei de furar, porque sempre eu queria andar com a cabeça erguida e ninguém me chamava de pelego. Então eu fui sempre firme na greve até o fim. Aí a gente já passou meio apertado, né? Porque bastante tempo, né? Aí as crianças foram crescendo, principalmente os meus, pegaram a época de ir para a escola, né? Aí meu marido ficava lá fazendo piquete na fábrica, ia para a cidade e tudo. E eu comecei a costurar. Da gente ainda era mulher na frente e falou, sabe? Não tinha muito ainda assim para a gente participar, né? Mas depois da greve aí que a gente, né? Mas a gente nunca se opôs, não. Eu principalmente em casa, não. No começo as pessoas pensavam que ia durar um ano, um mês, pouco tempo. Não sabiam que ia se alongar por 7 anos. E foi 7 anos de não só de luta, de resistência, mas também de fome, de tensão nervosa, de opressão, e tudo isso que a gente passou. Eu acho assim, que hoje eu sou uma pessoa consciente de tudo que foi, né, de tudo que representou essa luta, e apoio assim, todos os movimentos do bairro, por exemplo, a questão do quilombar, que é uma questão cultural muito forte, que a gente respeita, que a gente procura estar junto. A gente construiu aqui o equipamento, né, na marra, onde as pessoas, cada um trouxe uma contribuição e a gente está compondo ainda, né? A gente está fazendo enfrentamento, que é o lema da firmeza permanente, mas a gente faz enfrentamento de outra forma, né? A gente não usa a arma do nosso opressor, isso é o lema dos queixados. E a nossa estratégia é usar a arte e a cultura para fazer enfrentamento por melhores condições do nosso território. O bairro de Perus tem uma efervescência cultural muito grande. É muito fruto, inclusive, da luta dos próprios trabalhadores queixadas, que já no começo dos anos 90 se formaram um movimento pela reapropriação da fábrica, para transformar a fábrica no centro cultural, que resgatasse, que guardasse essa memória de luta, né, que foi tão importante para o bairro, para que as novas gerações pudessem se inspirar. Eu acho que é isso que aconteceu com o Pandora, com o Quilombak e com outras culturas aqui. A gente se inspira nesses nossos queixadas antigos e nas mulheres queixadas também que tanto lutaram. E aí a nossa forma de resistência é fazer cultura, fazer teatro, levar alegria, fazer samba. Sabe quando as pessoas se juntam para fazer alguma coisa? Tudo em torno dessa história da fábrica também, aqui da biblioteca como sendo um ponto aglutinador dessas memórias também. Saber que a gente, enquanto cidadãos comuns, a gente pode fazer política também, a gente pode se articular, pode transformar o lugar que a gente vive num lugar melhor. Eu acredito muito no poder da arte como transformadora de vidas, no sentido de abertura de perspectivas e caminhos, como foi para mim. A minha avó, quando eu, né, não era nascida ainda, mas em 76 ela funda uma escola de samba, a Deixa Falar de Perus.
ela funda essa escola de samba no quintal dela. Mulher preta, ela é a presidenta dessa escola de samba. Meu tio era da bateria, minha mãe saía sambando na frente da bateria. Minha avó fazia as fantasias, né, costurava. Então, era uma escola de samba ali familiar mesmo. A primeira escola de samba foi a Deixa Falar de Perus, que era da minha avó. E aí depois a Valença de Perus, que aí eu também vou trabalhar nessa escola como aderecista. Eu cheguei para me inscrever para desfilar na escola de samba e eu olhei pela janela assim do barracão, eles estavam fazendo as fantasias ainda. Eu olhei assim e falei, não vai dar tempo, gente. Eles não vão conseguir terminar. E eu falei, vocês querem ajuda? E aí desde então nunca mais saí de dentro de barracão de escola de samba. E aí hoje eu sou assistente de figurino de carnaval. O meu empreendedorismo começou na rua. Era trufas, era pão de mel, era pirulito, saía com a cesta e eu vendia na estação. Comecei a trabalhar nas feiras e tudo mais, né? Fui para a barraca de pastel, aqui no centro de Perus. Dali eu continuei em casa fazendo bolo salgado, né? Trabalhando com isso. Morei 3 anos no Pernambuco e agora estou de volta. E lá conheci esse cuscuz recheado, cuscuz nordestino, porque a gente come em casa, né? Pesquisei Instagram, Facebook, por aqui não tem, né? E comecei a investir nisso. Comecei a vender pelo iFood, na cozinha da minha mãe. Foi crescendo, a gente vendendo e vendendo, né? Colocava irmão, irmã, mãe, os filhos. Filha, fecha pastel. Filho, faz isso, aquilo. Tem um cantinho mesmo na frente da minha casa e trabalho ali. Tô no cuscuz e, Deus quiser abençoar, logo, logo abro uma unidade também, fazer que nem a Joyce, né? Cresci e vivi aqui em Perus. Hoje sou empresária, tenho uma confeitaria aqui na região há 7 anos. Por um momento eu tentei migrar para uma profissão que eu idealizava, eu sou formada como enfermeira, mas de alguma forma eu sempre tentava empreender. E em 2015 surgiu a oportunidade de eu montar o meu primeiro negócio. Eu estava 4 meses, o meu filho estava com 4 meses de idade, e era uma oportunidade que eu vi de poder acompanhar o crescimento dele e conciliar com o trabalho. Naquela época, em 2015, não existiam confeitarias aqui, e a intenção inicial era vender brigadeiros para as crianças da escola. Por mais simples que seja, mas já tinha um cuidado diferente. Tanto na decoração, na aparência, nos produtos, enfim. E isso foi selecionando o nosso público. Durante 2015, principalmente em 2016, faziam filas de espera na frente da nossa confeitaria para as pessoas virem conhecer e saber o que tem lá, né? O tempo foi passando, a gente foi expandindo. Eu até posso dizer assim, que eu me vejo como uma porta de entrada para as pessoas, para outros comerciantes, outros empresários acreditarem na nossa região. É a praça da entrada do Recanto dos Humildes, é um fenômeno, a entrada. Né? É, porque às 4 horas da tarde já começa a encher, o pessoal senta na praça mesmo, vira uma grande praça de alimentação e bebidas, né? É o ponto do momento, todo mundo desce para lá. Meu pai trabalha com bar há muitos anos. E ele falou, filho, tem um ponto ali e tal, você saiu da empresa agora, vamos pra lá. Fui me apaixonando. E aí, tô aí até hoje, tocando o Xavicas, né? Muito boa tarde. Logo mais às 18 horas, Festival de Circo Saruê. Aqui na praça, na entrada do Recanto, viu? De frente ao Xavicas Bar. De frente à casa do Hip Hop. Cola que o espetáculo tá realmente um espetáculo. Fez da entrada do Recanto um point cultural. Sim. E não é só um rolê que a galera vai tomar uma cerveja que sempre tá gelada e custa R$1 mais barato perto dos outros bares, mas porque é um lugar que, meu, é muito gostoso de ficar. Assim. E tem afeto, tem, né? Muito. Tem afeto. Respeita a diversidade, nossa, abraça as nossas loucuras. Eu falo que é um veículo socioeconômico, socioeducativo, cultural. Então, poder me permitir isso, para mim, é gratificante demais. Não é nem minha segunda casa, acho que é a minha primeira mesmo. A primeira coisa que eu falei que eu queria ser quando crescer era freira. Mas eu lembro de quando eu podia escolher, que foi muito doido, que a primeira coisa que eu falei que eu queria trabalhar com turismo, porque eu queria ganhar dinheiro para viajar. E hoje eu trabalho com turismo aqui em Perus. Coordeno a agência Queixadas. E tô na gestão da Quilombike também. E eu escolhi não ser uma turista em Perus e eu escolhi fazer parte disso.
Porque tem pessoas que chegam num território e as pessoas não querem exatamente fazer parte desse território, né? Então, acho que a gente faz um trabalho interessantíssimo com o turismo de resistência, que é a nomenclatura que a gente utiliza, né? A gente não faz turismo de favela aqui em Perus, a gente respeita muitos moradores daqui. A gente já recebeu 27 países diferentes. E aí a cozinha da Priscila tem uma baita importância nisso, sim. Que sem ela a gente não daria conta, né, de nutrir as pessoas. Que a gente, as pessoas vêm aqui, as pessoas elas se nutrem fisicamente, né, na barriga, com a cozinha da Prica maravilhosa, se nutre de boteco e tal no Bar do Japa, e a gente faz samba, se nutre de história, se nutre de memória. Então é uma rede mesmo, assim, que a gente fomenta e eu me sinto muito feliz e realizada. Cada um tem sua função, mas a gente faz de tudo. De tudo, de tudo. Eu sou chefe de cozinha, né? Então, o que eu tô fazendo, assim, pra mim, eu tô realizando um grande sonho, que é dar aula de culinária. A gastronomia, ela é uma faculdade muito cara. Muito cara. E o que você aprende na faculdade de gastronomia, você não aprende na faculdade das comunidades, entendeu? A gente pode fazer, mas a gente não tem esse ensinamento. E eu tenho esse ensinamento, eu quero passar para eles. E o ensinamento que eu tenho, eu aprendi com uma grande chefe de cozinha, que foi minha avó. A minha culinária, ela é mais ancestral, ela é mais afetiva. Ela queria ser advogada, aí minha avó falava, não, você sempre vai ser cozinheira. A avó sempre fala, você vai ser cozinheira. Não, vó, vou estudar, vou ser advogada. Eu aprendi a olhar a minha avó de um jeito diferente. Hoje, eu consigo trocar ideia com ela cozinhando, antes não. Meu sonho mesmo, eu como mulher Priscila, eu trabalho hoje para mim conseguir abrir um centro de formação de gastronomia sustentável. É o meu sonho mesmo, sabe? De graça, sem cobrar, sem nada. Eu vou fazer o que eu gosto, que é isso. Quando eu falo de quilombar, que eu tô trabalhando, mas eu também tô me divertindo, né? Quando eu falo da agência, eu também tô trabalhando e tô me divertindo aqui também. Discutir a questão da segregação das cidades foi um ponto fundamental para mim entender. Não, pera aí, mas por que tudo no centro? Já existe um projeto de apagamento de história do centro para que a gente não esteja lá, mas a mão de obra é nossa, eles querem, né? E pagam muito pouco por isso. Então, essa questão da valorização de quem a gente é, da valorização do nosso território, eu acho que traz melhorias, a gente enxerga, isso também é política. E eu espero que essa molecada que está vindo, eles compreendam essas tecnologias sociais que são ancestrais, né? E que eles façam coisas que a gente não consegue nem imaginar ainda, mas que eles consigam usar isso para dar continuidade nisso que a gente está fazendo com muito carinho, com muito afeto aqui no território. O afrofuturismo, né? É o futuro dentro das tecnologias, sem esquecer esse resgate ancestral, que é uma coisa que a gente busca muito. Eu quero isso, sabe? Eu quero esse afrofuturismo aí vibrando, crescendo e a gente passando de geração por geração, geração por geração. Olha que da hora, meu avô com 91 anos e vendo, sabe? Vivenciando essas conquistas.